E como é que o irmão, eu tô falando por mim, assim, como é que o irmão mais velho pode interagir com esse irmão mais novo, que é atípico? Como é que uma mãe pode fazer essa interação dos dois filhos brincarem juntos e ter, né, uma interação, assim, né? Como é que a gente pode fazer Eu isso acho como super. mãe? Eu acho sensacional essa pergunta. O que eu tenho visto é, cada vez mais assim, são os irmãos, quando eles veem que o irmão, né, que tem o desenvolvimento, talvez que não é aquele que tá sendo esperado para aquela idade, o irmão quer ajudar. Mas só que ele não tem isso conscientemente. Talvez ele tenha ali como, ai, mas não dá para brincar com ele, porque ele não senta. Do momento que a gente começa de novo a dar brilho, a iluminar essa criança, olha, você sabia que ele consegue sentar para jogar bola para você? Ah, é? Ah, então eu quero jogar bola com ele. E aí a gente vai começando a colocar uma lupa de aumento para cada conquista desse irmão pequeno ou desse irmão que pode ser até mais velho, mas que esse irmão não está conseguindo ver como ele pode interagir. Então a gente vai começando a fazer essa mediação. E a mãe começa a fazer essa mediação também. Ah, eles adoram brincar junto de cabaninha. Ah, porque cobre e daí ele tira e dá uma gargalhada e o irmão acha o máximo fazer isso. Então a gente vai começando a identificar também o que um e outro acham divertido. E essa diversão é que vai mostrando também como a gente pode explorar isso da parte motora, como a gente pode explorar isso dentro do atendimento. Fora do atendimento, o que vai reger tudo isso é a diversão e é a gente iluminar para o irmão que está querendo interagir, mas não sabe como ele pode interagir. Então, do mesmo jeito que a gente estava falando, que a gente faz, por exemplo, com os professores, é muito legal fazer com os irmãos. Tenho feito os teleatendimentos e os irmãos mais velhos, lógico, estão ali na Tão sala. junto. Então, eles querem brincar também e tal. E daí tem uma menininha que, quando eu entro no teleatendimento, ela fala: Tia, essa semana ele fez isso, ele fez isso, ele fez. E hoje eu tava pensando da gente brincar, Gilmar, de Uber Eats. Eu fiz, gente, é muita brincadeira de pandemia, né? Brincar de Uber Eats. Ela fez, e hoje eu estava brincando. Uber Eats é quando você pede comida pelo Uber, sabe? Tem um aplicativo que chama Uber Eats. É. Aí acho que eles estão pedindo muita comida agora por Uber, né? Sei lá, pelo Uber Eats. Daí ela fez hoje, a gente vai brincar de Uber Eats. A gente vai fazer a comidinha e aí você tem que ligar e pedir. Porque a única interação com o mundo que eles estão tendo agora é pedir comidas pelo telefone. Hoje a gente vai brincar de Uber Eats. Eu fiz, gente, tem coisa mais contextualizada na pandemia que brincar de Uber Eats? Não. E aí a gente começou a fazer essa brincadeira e ela me passa todo o relatório e tal. E daí eu falo: Ah, você já percebeu que ele tá fazendo isso? É verdade, tia, deixa eu fazer de novo. E aí ela quer testar. Então eu acho que Que quando a gente também máximo. faz essa ponte, sabe, ser uma potência, e a criança que está mostrando para ela, o irmãozinho que está mostrando para ela, também fica muito feliz de poder mostrar. Então eu acho que a gente fazer essa mediação, sabe, de achar o denominador comum entre os dois, eu acho que é isso que auxilia no brincar. É a gente realmente posturar. Teve uma menininha que me falou uma vez, eu achei o máximo, ela fez assim: a minha turma da escola não sabe que eu sei ficar de pé. Porque ela ia com a cadeira e às vezes ela usava o andador, tinha o andador lá, mas eu acho que era começo de ano, a professora ainda não tinha colocado ela no andador. Eu fiz assim: a gente tem que corrigir isso rápido. Tava no primeiro mês de aula, eu vou lá então, vamos combinar? Não, vamos combinar. E aí a gente combinou, eu fui, coloquei ela no andador. A turma, meu, é outro olhar para ela. É. Ah, porque ela vai no andador. E ela, perante a turma, Também, super nossa. orgulhosa. Né? E a professora, ah, então ela vai, é só botar o andador na frente? É só botar o andador na frente, que ela segura, ela vai levantar e daí você vai dando só um ajuste se por acaso vier um degrauzinho, alguma coisa assim. Ah, então perfeito. Então eu acho que a gente ir achando denominadores comuns para a criança poder mostrar do que ela gosta de brincar. A criança com deficiência, ela também é muito podada em relação a isso. Ela dificilmente escolhe a brincadeira. É verdade. Então, do que ela quer brincar, né? Do que é você tá querendo brincar? Daí a gente consegue brincar. Do que você, menino, tá conseguindo? Aí a gente vai brincar também, porque eu escolhi a brincadeira, também é parte do engajamento no brincar. E é também parte de eu me colocar como participante daquele grupo. Se eu escolho, é porque eu também estou fazendo parte. Se eu não escolho, eu já separo. Né? Então eu falo assim: ah, mas ela não escolhe. Quando uma criança chega no consultório, eu falo: escolhe o brinquedo.
rápido e a criança não tem essa habilidade, é algo que a gente tem que trabalhar, porque isso faz parte da autonomia. E a gente quer que a criança tenha autonomia. Você escolher é a sua, uma das primeiros, dos primeiros quesitos para você ter autonomia, porque a autonomia é a escolha. A independência é como eu realizo. Eu posso ter zilhões de recursos para realizar, mas se eu não tenho autonomia para escolher, aqueles recursos estão sendo utilizados com alguém que está escolhendo por mim. Então, a primeira também etapa no brincar, para que a gente se coloque, eu adoro a hashtag o brincar nos faz iguais, né? Para a gente se colocar igual ao outro, é a gente poder escolher do que brincar, como brincar, e isso tudo ajuda muito na interação entre os irmãos. Da gente colocar, agora é ele que vai escolher, agora sou eu.